Salve, galera, aqui quem fala é o Dark. E bom, galera, hoje nós vamos incubar 100 ovos de Quetzal simultâneo, sem mutação, para ver se vai haver mutação de cor ou não. No caso, qualquer tipo de mutação, na verdade. Inclusive, os Quetzal estavam ali, eu acho que eles apareceram já em algum vídeo aí de mutação, eles apareceram. Porém, nós iremos incubar os ovos dele hoje. Todos eles foram domesticados em 150 e estão nível mais ou menos 124, mais ou menos aí. Inclusive, os status deles estão na tela para vocês verem, hein? Todos eles, quando foram domesticados, e suas cores, se eu não me engano, tem dois ou três Eevee e dois normais, algo do tipo. Mas como vocês sabem, quando você procria um normal com Eevee, sempre nasce normal, então não tem problema. Estou bem curioso para me ver as mutações de Quetzal, porque Quetzal é uma criatura bem interessante quando tem mutação. E bom, como sempre, estamos aqui com o Fett, que coletou todos os ovos para nós fazermos aqui o vídeo de hoje. E hoje, em vez de nós incubarmos aqui na caverna, já que o ovo de Quetzal demora muito tempo e também vai ser muito quieto. Vamos incubar os ovos lá fora, tá? A armadilha que nós prendemos ele aqui é aquela mesma armadilha padrão que nós fazemos para todas as criaturas, que é um formato de cruz. A única coisa que muda é o material utilizado. Por exemplo, algumas criaturas nós colocamos portas, outras criaturas é portão, pilar, mas é sempre o mesmo formato. E agora vamos lá para a parte superior do iceberg para incubar esses ovos. Inclusive, cada ovo é mais ou menos 3 horas e 10, 3 horas e 20 minutos, então vai demorar um pouquinho. Nós não vamos fazer aqui na caverna aquática porque são muitos Quetzal e vai bugar. Então é melhor fazer lá em cima. A incubadora é essa aqui, no iceberg. Como vocês podem ver aqui, ó, é a base do Fett aqui. E nós fizemos um espaço aqui da mesma maneira que tinha lá embaixo na caverna. Uma plataforminha aqui com alguns ar-condicionados. Como vocês podem ver aqui, essa é a localização, ó. E aqui embaixo nós temos muito ar-condicionado. Tem aqui a plataforminha e agora você vai começar a jogar os ovos de Quetzal aqui. Como vocês sabem, por nós estarmos em um servidor, os ovos vai dar um pouquinho de lag, mas depois, com o tempo, eles vão automaticamente caindo no chão e se automaticamente posicionando. Como vocês podem ver aí, dá um pouquinho de lag, mas é assim mesmo. O servidor é sempre assim. Os ovos de Quetzal, inclusive, olha só o bug. Os ovos de Quetzal, inclusive, são no tamanho do Fett, para vocês verem como o personagem dele é pequeno. E também são os ovos maiores que nós temos aqui, é de Quetzal, Giga, Rex, enfim. Como vocês podem ver aqui, tem um tempo muito grande para incubar ele, então vai demorar um pouquinho. Como vocês sabem, a saúde do ovo não importa, não define se vai vir mutação ou se não vai vir mutação. A mutação é decidida no momento que tem a reprodução. Então isso aqui não é relevante. Eu quero muito ver isso porque a mutação de Quetzal, como eu disse para vocês, é uma mutação bem interessante e bem vibrante. Só espero que venha a mutação no corpo inteiro. Quero muito mostrar isso para vocês e espero que eu tenha sorte, porque ultimamente tá tendo muito azar. Então já volto com vocês quando estiver praticamente incubando. Olha só, está praticamente nascendo aqui já. Obviamente vai ter uma diferença de tempo, porque nós sempre levamos um tempinho para pegar os ovos lá embaixo e trazer para cá. Então vai ter uma diferença de mais ou menos uns 5 minutos, talvez. E olha só, já começou aqui a nascer os bebês. Vamos ver aqui se vai vir algum mutado já ou não. Que dá pra ver mais ou menos, tá? Olha só. Mutado aqui em roxo. Dá pra vocês verem já que o roxo da mutação é diferente do roxo natural. Olha só. Totalmente diferente, tá? Cara, isso aqui ficou lindíssimo, lindíssimo. Meu Deus. Olha só. Aqui nós temos o roxo natural, que é o roxo selvagem que você acha por aí. E ali nós temos o roxo mutado. Como vocês podem ver, é totalmente diferente. Vamos lá, olha, tem mais um roxo aqui, ó, montou o bico roxo, como vocês podem ver. Então, cara, muito da hora. O que acontece? Nós vamos começar a reivindicar os bebês e fazer a seleção. Os que não têm mutação serão abatidos e os que têm mutação serão separados. Como vocês sabem, comumente pode nascer um bebê de cor diferente que não é mutação. Por exemplo, o pai é preto com branco e a mãe é azul e verde. Pode nascer um preto com verde e não é mutação. É apenas a junção da cor do pai e da mãe, tá? Então isso aí não é mutação. O Quetzal, se não me engano, tem três áreas do corpo que podem ser coloridas, três ou quatro, mas apenas uma delas pode ser colorida com pó de âmbar. Então as outras só com mutação mesmo, tá? Então eu espero que os outros ovos incubarem e eu já volto. Olha só, todos os ovos acabaram de incubar. Como vocês podem ver, ficaram até um pouco bugados aqui, os bebês bugaram bastante. E o que nós vamos fazer agora é continuar a limpeza, continuar selecionando eles e limpando. Uma coisa que eu não percebi aqui foram mais mutações de cor. Eu só vi aqui aquela roxa no bico e aquela roxa ali no corpo. Deve ter mais alguma mutação aí que eu não percebi ainda, por exemplo, na asa, pode ter também alguma mutação diferente. Se eu não me engano, o Quetzal são três áreas do seu corpo que podem ser coloridas. O Quetzal, quando você pinta ele,
Se não me engano, a única parte do corpo que pinta é a asa, quando você pinta ele. Se não me engano, é isso. Eu acho que o corpo do Keratson não pode ser colorido, só com mutação. Nós temos aqui alguns Keratons bem diferentes, mas eu acho que não é mutação, é apenas a junção da cor dos pais. Mas, como eu vou fazer aqui a triagem com um pouco de paciência, reivindicando, vendo se tem mutação ou não, eu já vou ver quantas mutações tiveram, tá? Estou bem curioso. Como vocês puderam ver aí, os tons da cor natural e da cor mutada são completamente diferentes. Até mesmo se você pintar um Keratin de roxo, não vai chegar nem perto daquela cor que vocês viram, que é a cor da mutação. Então, vai demorar um pouquinho para fazer aqui o processo de limpeza, selecionar todos eles. Então, eu volto com você daqui um tempinho para nós vermos quantas mutações tiveram e quais são as cores que vieram. Eu, particularmente, gosto mais de mutação de cor, mas vamos ver quantas mutações vão ter no geral. E olha só. Finalmente separamos todos eles aqui. Inclusive, tivemos aqui uma tragédia. Infelizmente, uma tragédia. Eu não sei se foi bug ou o que que aconteceu, mas o Keratin roxo que estava ali morreu. Provavelmente ele morreu afogado aqui no iceberg. Jogar em servidor, principalmente no iceberg, tem muito bug, cara. Então, essa aqui foi a primeira vez, provavelmente, que eu fiz ovos aqui no iceberg em servidor e última. Olha só, o Keratin estava aqui. E por algum motivo ele morreu. Não só ele, alguns Keratons mutados também morreram. Pra vocês verem aqui, ó, no login da tribo, aqui, ó. Alguns Keratons mutados morreram. O único que morreu de cor foi o roxo. Os outros foram todos mutados em status. Isso é muito triste. Eu não sei se ele morreu de fome ou morreu afogado aqui. De fome não foi, provavelmente, tá? De fome não foi. Inclusive tem um Keratin branco ali, que é um dos Keratons mais lindos que nós temos mutação. Que no caso é um branco meio prateado. Nós temos aqui também um que tem um bico roxo, um que ficou vivo aqui com a cor roxa foi esse, e os outros, todos eles mutaram apenas em status. Os outros que morreram, todos eles também eram em status, mas o roxinho era em cor, como vocês viram. Cara, isso é muito triste mesmo. Eu já mostro pra vocês o status dele, quando eles ficarem adultos, eu volto e mostro o status deles, porém, né, não tem muito o que fazer. Não sei se foi o bug do servidor que matou ele afogado, provavelmente foi, ou ele morreu de fome, mas enfim, né, não tem o que fazer, não tem como voltar mais atrás. E bom, após passar muito tempo, eles estão todos adultos aqui. E são todos adultos, inclusive o Fett colocou aqui neles todos sela plataforma, apenas por questão estética mesmo. E eu quero mostrar para vocês apenas a questão da cor dele, já que o Keratin não tem muito o que testar. O Keratin é uma criatura utilizada para transportar criaturas e até mesmo carregar peso, então não tem muitas habilidades para mostrar para vocês. Então vou dar apenas um passeio aí para vocês verem como eles são voando. Como eu disse, esse branco é um dos mais raros que nós temos, entre aspas, já que a mutação são todas iguais, a porcentagem. A única coisa que faltou aqui foi vir com o bico preto, porque veio com a asa preta e brancão, prateado, ficou bem lindo. Nós temos aqui todas as criaturas, como vocês podem ver. Pelo que eu percebi, não veio gêmeos, tá? Ou talvez tenha passado algum despercebido, mas eu acho que não veio nenhum gêmeos aqui. Apesar que alguns têm as cores bem iguais, não são gêmeos, é apenas questão de ocasião mesmo, né? Coincidência. Este aqui são dois iguais? Eu não me lembro de ter visto dois iguais. Da fêmea F2 daqui. Eu não me lembro de ter visto dois aqui. Olha só, tem dois com bico aqui roxo. Vamos ver aqui os status, na verdade. Status não. A linha. Ah, olha só. Esse aqui foi um bebê que o Fett fez. Provavelmente testando aí. Então esse daqui não é da mutação que nós fizemos agora. Esse aqui é filho desse daqui da direita. Dá pra vocês verem aí, ó. A mãe, no caso a avó, é a F2. E ele tem outro casal ali, como vocês podem ver na linha genética. Então, provavelmente o Fett fez esse bebê aqui testando os Keratons, tá? Então, esse daqui não é da linha de mutação. Cara, eu realmente fiquei um pouco triste porque aquele Keratin que veio simplesmente lindíssimo morreu de alguma forma. Fiquei bem desanimado com isso. E seria bem interessante nós tentarmos pintar um para ficar igual. Eu tentei fazer isso também, o Fett também tentou, mas obviamente não chega nem perto da cor natural, como eu disse para vocês, de mutação. Esse aqui, por exemplo, é um Keratin cor padrão, tá? Vocês podem ver aqui, ó. Muitas pessoas devem estar pensando se teria como passar a mutação de uma área para outra área. Por exemplo, passar a mutação do Keratin roxo do bico para o corpo. Cara, isso é praticamente impossível de fazer. Não tem como fazer isso, tá? Porque não tem como você fazer isso, nem que você tente. A mutação só vem na área, por sorte. Obviamente tem como passar a mesma mutação para o bebê, mas só vem no mesmo lugar, como vocês viram ali. Então, infelizmente, o Keratin roxo morreu sem querer, né? Não sei como foi.
Tem apenas o registro dele aí para vocês verem, mas a cor é igualmente essa cor aqui, ó. É a mesma cor, só que era no corpo. Já que o roxo morreu, o único que ficou aqui com mutação, né, de corpo foi o prata. Então, o único que ficou com mutação de cor aqui no corpo foi o prata, tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Eu irei testar aqui apenas para vocês verem mais ou menos como é a questão estética dele. Vou sobrevoar aqui algumas áreas para vocês verem. Inclusive, tem algumas curiosidades de servidor, que eu acho que eu já expliquei para vocês em alguns vídeos de curiosidades sobre o Ark, que, né, são bem interessantes. Por exemplo, em servidores PvE, você não consegue pegar criaturas carnívoras com Argentavis, com Pteiro, nem com Keratel. Isso aí é para evitar que o pessoal fique jogando dinossauros dentro da base das pessoas. Então, é o normal de acontecer. Todos os Keratels vieram basicamente as cores iguais dos pais. Alguns vieram com misturas, como eu já expliquei para vocês. Alguns misturaram a cor do pai e da mãe, mas não é tão normal disso acontecer, mas acontece, tá? Eu vou pedir o Fett para pegar aqui esse Keratel roxo para vocês verem ele voando. Como estamos aqui na área externa, diferente da caverna, dá para vocês verem já como é a cor do Keratel. Normalmente, quando nós estamos dentro da caverna subaquática, as cores ficam um pouco mais opacas, perdem um pouco mais de vida. Mas, como nós estamos aqui no iceberg, na parte externa, dá para vocês verem bem como são as cores na realidade. Então, dá para vocês verem como é que são aqui as cores já, porque está pegando a luz do sol. E enquanto isso, eu vou pegar aqui o Keratel prateado branco. Inclusive, acabei de pensar em uma coisa aqui que seria bem interessante. Eu vou tentar depois, no futuro, apenas por questão de luxo mesmo, tentar passar aquela cor do bico roxo para esse Keratel branco. Vai ficar um Keratel branco com roxo, ou então prata com roxo. Como são áreas diferentes de mutação, vai pegar tranquilo, tá? Só é tentar algumas vezes. É por isso que mutação e genética é interessante. Basta você pegar aí o que você quer e tentando até conseguir. Por exemplo, passar status, passar cor, copiar status, tá? Até mesmo aqui no gráfico baixo, a cor é bem vívida. Então não é porque eu estou no gráfico épico que a cor é diferente. É porque realmente eles são bem diferentes na questão da cor aqui. Inclusive, em ArcICE, eu peguei um Argentavis e copiei a cor. É por isso que eu falo para vocês que genética é algo incrível. Você pode simplesmente copiar o status da criatura, copiar a cor, só basta tentar. Vai tentando, tentando, até nascer um bebê com a cor que você quer ou com o status que você quer. Demora um pouco? Às vezes sim, mas é meio complicado. Inclusive, eu provavelmente não farei mais filhotes no iceberg, já que deu tanto bug assim. Provavelmente eu não farei mais lá. Então eu vou procurar um local um pouco mais sólido para fazer aí essa genética. Uma coisa bem interessante, acho que vocês já perceberam ou não, é que no iceberg você nem consegue teleportar a criatura, porque é um local que não é considerado um local estável. Então você nem consegue teleportar criaturas. Olha só, o lobinho eu não consegui pegar. O Keratel é simplesmente lindíssimo, como vocês podem ver aqui, e sobrou aqui dois mutados em cor. Os outros que são mutados em status, eu não costumo testar, tá? Na playlist de mutação tem mais alguns episódios aí de criaturas testando aí simultaneamente incubando 100 ovos. E comentem mais algumas criaturas que vocês gostariam de ver 100 ovos incubados simultaneamente. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, comente e compartilha.